Stars in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. Come to, come in! Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana neste sabadão 19 de fevereiro de 2022. E no vídeo de hoje eu vou estar repassando o método da gente estar criando o nosso Avenger Modded sem necessidade de passar para o amigo. Vou estar mostrando o método que a gente cria na sessão o Avenger Modded. Muita gente achando que não está funcionando, mas está, tá galera? Então, siga o tutorial comigo. Única coisa que eu sempre vou pedir a vocês no início do vídeo, já deixa o seu like, se inscreva se você não é inscrito e ative o sininho aí para vocês não perderem nenhum conteúdo. Bom, galera, vamos lá para os requisitos, para quem não sabe, né, e tem dúvidas, e não pule o vídeo, porque se não der certo, as possibilidades, né, de não darem certo, eu vou dizer o porquê e o que que tem que fazer para que dê certo, ok? Por isso é muito importante vocês não pularem o vídeo. Olha só, na B2 tem que estar completamente cheia, e aqui dentro eu vou deixar uma moto única. Moto única é aquela moto que você só tem ela no seu inventário, para ficar mais fácil da gente estar localizando, ok? Na B2. Agora, na B3 ou na B4, vocês vão deixar o carro doador. O que que é o carro doador? É o carro que vai passar a tunagem para o Avenger. Exatamente, tá galera? Estou mostrando esta coleção de um parceiro meu, o Vlad, grande parceiro, que eu estou fazendo na conta dele. Lembrando, a B4 também tem que estar lotada. Olha só, Terror Byte, é muito importante vocês saberem disso. Galera, tem que ser o Terror Byte original. Não adianta vocês terem o Terror Byte na B2, na B3, na B4. Tem que ser o original, senão não dará certo, ok? Outro detalhe, o golpe, o problema Bogdan, né? O golpe final lá tem que ter pra gente tá bugando, é o único método que tem pra fazer isso aqui, ok? Vamos necessitar da ajuda de um amigo também, e o glitch será feito numa sessão pública, tá galera? Saindo aqui fora, antes de tudo, solicite aí um veículo, tá galera, que contenha a palavra, né, iniciando com a palavra T ou um S, para ficar mais fácil de quando a gente for localizar o nosso Terror Byte, né, a gente não ficar igual doido procurando, tá bom? Então eu vou dar um corte, a gente vai lá pro complexo, e tem que ser feito numa sessão pública para bugar muito mais rápido, tá bom? Então eu estou aqui na sessão pública, já convidei o amigo para a sessão, ele já está, ele tem que estar na mesma sessão, tá? E tá aqui o problema Bogdan, né? Pra gente tá bugando. Prestem atenção, para quem ainda não tem a manha de fazer, vamos ligar pro Simeon, pro Gerald ou pro Martin e vamos solicitar um serviço. Isso aqui é bastante chato. Às vezes muita gente vai ter dificuldade, vai falar que não funciona, mas está funcionando. Ok, galera? Tem que ter paciência. Olha só, vai chegar o convite ali do Martin ou do Simeon, mas se tiver ali do Gerald também não tem problema. Olha só, deixo aberto no convite, viro para a tela, aperto o option lá no fundo, vou confirmar no convite e soltar o option rapidamente. Olha só. Este barulhinho, clique, não pode dar, tá galera? Olha só, vou fazer de novo para vocês verem, ó. Ok? Não pode dar esse cliquezinho. Então, vai tentando,
tentando, é chato, tá? De conseguir fazer isso aqui, mas vai dar certo se você insistir bastante aí, tá bom? Olha só o momento que vai dar aqui, eu tive que dar um corte, obviamente, tá, galera? E a gente não ouve o cliquezinho, olha só. Ok? Aqui é o momento que deu certo. Então eu venho em GTA Online, serviços, jogar serviços criado pela Rockstar, missões, um serviço titânico. E assim que eu confirmar o alerta, a gente começa a colocar setinha da direita, ó. Confirmo, setinha da direita, setinha da direita, setinha da direita. Até que apareça pra gente aqui o lobby. Dessa forma, tá, galera? Olha só. O problema Bogdan Gerald é porque deu certo. Vocês podem ver que não é o Lester. Tem que ser assim. Agora, eu venho aqui, ó, confirmo definições. Venho da sessão atual. E vou convidar o meu amigo que está nessa sessão. Ele precisa estar na sessão. Senão, não dará certo se você chamar ele de outra sessão. Ok? Olha só. Vou abrir o lobby. Tá, galera? Vou abrir o lobby. Se entrar algum jogador, vocês expulsam, tá? O amigo entrou, eu fecho o lobby. Confirmo para jogar. E assim que eu confirmar, eu começo a colocar setinha pra cima. Fica apertando, tá, galera? Setinha pra cima, sem parar. Setinha pra cima, pra que a gente não entre no lobby. Olha só. Se não der certo, tem que repetir. Olha só. Vai aparecer aqui pra eu estar escolhendo os veículos. Eu, né, escolhi o Tempesta. E olha só, o Terror Byte já está aqui. A gente não faz nada. E olha ali no canto inferior direito o tempo. Temos que esperar naturalmente esse tempo acabar. Não cliquem em nada. Nem você, nem o amigo. O amigo está numa tela bugada. Então a gente vai esperar isso aqui. E a gente vai aparecer dentro do submarino Kosatka. Tomei aqui uma terror bitezada na cabeça. Mas tranquilo. Então, esta é a primeira parte. O que a gente faz aqui? Ou você ou o amigo puxa o telefone e quita do serviço. Tá, galera? A gente vai para as nuvens. Pode demorar um pouquinho aqui, por isso que eu tô dando uma acelerada. E a gente vai aparecer no Monte Shield. Vai dar essa tela aqui primeiro, ó. Pode ser que dê. A gente aparece no Monte Shield. Vou abrir aqui o meu mapa para vocês verem que o nosso Terror Byte agora é o veículo pessoal. Olha lá. Então, temos que ir para a boate. Eu sugiro aí que façam o teleporte aí, ou de missão, né? O teleporte de seguir o amigo, ou então faça como eu vou fazer, desligando o controle. Clico para entrar no lobby com um quadrado, fico neste alerta, aperto o PS, venho em configurações aqui, ó, sons e dispositivos, desligar. Subo para o lobby e venho aqui e desligo e vamos ficar aqui 40 segundos. É o tempo que a gente vai levar, né, para a gente estar reconectando, apertando o PS para ligar o controle aí, tá bom? E com este método é simples porque o veículo já vem junto com a gente aqui, ó. Então meu Terror Byte já veio comigo e agora a gente vai armazenar este Terror Byte na B2, aonde está a moto única. Olha só, confirma e vamos colocar o Terror Byte em cima da moto, que no meu caso é a Bat. Vamos lá para fora. E pelo motoclube, é a única forma da gente ter acesso à moto, né? O mecânico não tem como. Opa! O Deb by Edu, seja bem-vindo, Edu. Obrigado pela sua inscrição aí no canal. Vou registrar como presidente do motoclube e vou solicitar
pelo menuzinho do motoclube, a minha moto bate. E agora a gente tem que levar essa moto até uma garagem vazia, tá? Eu sugiro colocar numa garagem vazia. Muita gente vende, né, lá na Los Santos, mas para quem tá no limite diário, não tem como vender. Então coloque dentro de uma garagem vazia. Vou colocar aqui na 9, que tem uma vaga vazia. Bom, a primeira parte do glitch já está pronto, tá, galera? Exatamente. Então, olha só. Uma vaga vazia, tudo ok. E agora a gente vai para a segunda parte do glitch. Então, eu vou deixar a minha restauração no complexo. Vou forçar o save aqui. E vamos trocar de sessão. Procurar uma nova sessão. Encontrar uma nova sessão. Já vou dar um corte aqui também, tá, galera? Para não estender mais ainda, porque o tutorial é muito longo, né? Já cheguei aqui na sessão pública. E o que que a gente tem que fazer primeira coisa? O amigo te segue para ele se juntar a você, né? Ou então você vem aqui e convide o seu amigo para fazer parte da sua sessão novamente. Ele precisa estar na sua sessão. Então eu já convidei. Agora a gente vai fazer uma pré-configuração no nosso Avenger, para que nada dê errado. Olha só, o Avenger está com essa estampa. Eu vou entrar no Avenger, setinha da direita para acessar a oficina. Vou retirar estampa, pintura, vou trocar. Então eu vou retirar a estampa e vou vir em pinturas e vou colocar uma pintura fosca. Fica a critério de vocês aí. Eu vou colocar aqui o branco. Vamos sair do Avenger. Sai de dentro do Avenger para que dê a bolinha carregando no canto inferior direito. Olha aqui, ó. Carregou? Volte para o Avenger e vamos sair do complexo. Olha só que meu Avenger não perdeu a coloração que eu coloquei. Se isso por um acaso acontecer de vocês saírem e o Avenger está com a pintura preta, galera, aí começou a dar zica. O que é que vocês têm que fazer? Fechem o jogo. Presta atenção. Fechem o jogo. Vem aqui em configurações. Vem até gerenciamento de dados salvos e remova o autosave. Eu não vou fazer isso porque senão eu vou cair do jogo, tá? E troquem o complexo, galera. Exatamente. E troquem o complexo, porque aí dará certo. Agora, no meu caso, eu vou ligar para o mecânico e vou solicitar um carro que contenha a letra A, para ficar mais fácil, óbvio, da gente tá achando o Avenger. Então eu vou vir aqui na agência, tem um Asia na minha oficina aqui da Arena. Eu tenho um veículo ali que é o Asia, baratinho, tá? Já chegou. Vou trocar o save, ou melhor, trocar o traje para dar o save e vamos voltar para dentro do complexo. Deixa o Avenger aí. E vamos repetir todo o processo aqui, igual eu mostrei na primeira parte, ok? É a mesma coisa. Se não der certo de primeira, então troque de sessão, tá? Se vocês entrarem para o lobby, né, subir para o lobby sem que vocês possam escolher o veículo, então tem que repetir. Feche o jogo, calibre a tela, tá? E volte para o jogo, tá? Para repetir essa parte aqui do Avenger, tá bom? Olha só que para mim já deu. Lógico que eu tô dando uma acelerada. E olha só. Vamos convidar primeiro o amigo que está na sessão. Ele já entrou. Veja que entrou um outro ali. Então eu vou expulsar.
fecha o lobby, coloca pra jogar e coloca setinha pra cima. Fica apertando setinha pra cima pra entrar no lobby, olha só. E aí já vai me aparecer aqui pra escolher os veículos ou o veículo. E já vai cair no Ásia, olha aqui, que é o veículo que eu solicitei lá fora. E aí uma setinha pra direita já tá no Avenger. Não faço nada, a mesma coisa. Vamos esperar o tempo lá no canto inferior direito acabar naturalmente. Tá? Essa parte do Avenger aqui demora um pouco mais para entrar lá dentro do submarino Kosatka. Tudo normal. E pronto. Mesma coisa. Espera aqui alguns segundos e quita do serviço. Ou você ou o amigo. Novamente vamos aparecer em cima do Monte Chiliad, ou Chiliad, como queiram. E aqui agora é diferente. A gente não vai para boate, a gente vai para próximo do nosso complexo. Então tem uma missão aqui. Vou fazer o mesmo método de desligar o controle, ficando aqui por 40 segundos. Passou os 40 segundos, eu aperto o PS para reconectar o controle. E agora a gente vai ligar para o mecânico e vamos solicitar um veículo que a gente vai perder. Sugiro um RH8 que esteja dentro de qualquer garagem aí ou até mesmo dentro da agência. O meu RH8 estava aqui dentro da agência e eu solicitei. Agora a gente vai colocar este veículo dentro do complexo. E só para lembrar, o complexo precisa estar também completamente cheio para dar substituição aqui, ó. Este RH8 a gente vai perder, tá, galera? Então, vou colocar aqui em cima de um outro veículo para a gente estar substituindo. Vou colocar em cima dessa Insurgent. E percebam-se, tá, galera, que o meu Avenger já mudou a coloração. Eu tinha colocado um branco fosco. Olha aí, já está como o original, né? Vamos entrar dentro do Avenger. Setinha da direita para estar acessando a oficina. E vamos colocar a blindagem no máximo. Se você não tiver, né? No máximo, então, mas provavelmente que sim. Olha lá, a bolinha carregou. É muito importante isso. Vamos lá para fora. Chegando aqui, a gente vai colocar a restauração ou na boate ou em qualquer garagem que vocês quiserem. E um detalhe, tá, galera? Assim que chegar nessa garagem, não peguem veículo pessoal. Por favor, não peguem veículo pessoal. Pegue um carro de NPC, porque sim, pode dar zica, tá, galera? Então eu coloquei na boate, troquei o traje para dar o save. Vou aguardar aqui uns 20 a 30 segundos para que o save fique muito bem bugado no sistema da Rockstar. E a gente vai pro modo história. Chegando no modo história, obviamente, vamos criar uma sessão de convite e vamos retornar. Muita gente lá no Discord também falando que o método não funciona, mas funciona sim, galera. Tá? Vocês podem ver aí que está funcionando 100%. Chegando aqui na boate, vamos até a garagem B2. Só para lembrar, este método foi trazido há bastante tempo aí, há quase um ano, se não me engano, pelo nosso compatriota, o Memories. Exatamente. Grande parceiro aí. O Twitter dele também está aí abaixo do vídeo, tá? Olha só, chegamos na B2. Vamos entrar no Terror Byte. Vamos consertar, se tiver de consertar. Faça uma mudança simples e saia do Terror Byte, galera. Exatamente. Vamos lá para fora. Chegando aqui fora,
vamos abrir o menu de interação e vamos solicitar o veículo pessoal. Não é solicitar o Terrorbyte, galera. Solicite o veículo pessoal. Tem que vir o Terrorbyte. Agora é hora da gente colocar na B4, é onde está o carro doador. É onde todo mundo reclama que dá errado, olha só. Vem aqui, B4 e BAM! Garagem cheia, então confirmem para substituir. Coloque o Terrorbyte em cima do carro doador, no meu caso é o Revolter. Então agora ficamos com dois Terrorbyte, na B2 e na B4. Vamos retornar aqui para fora. Abra o menu de interação e solicite o seu Avenger. Ok, galera? Vou chamar aqui uma MK2. E vou mostrar também como desbugar a vaga do Terrorbyte que fica bugado. Se tudo deu certo, galera, e BAM! Tá aí. Insanamente muito top. Continua funcionando. Não pule o vídeo, galera, que eu vou mostrar como desbugar a vaga do Terrorbyte. Tá? Muita gente tem dúvidas. Eu já trouxe esse método aí há muitos anos atrás, que é o mesmo método de desbugar a van Speedo. Tá, galera, que eu trouxe quando eu comecei o canal há bastante tempo, com exclusividade aqui do canal, ok? Então vamos lá, olha só, vou trocar o traje, bolinha carregou, abro o telefone, vamos comprar um carro grátis dentro do complexo, porque aquele Elege que a gente utilizou, a gente perdeu, tá, galera? Olha só, vou colocar dentro do complexo e a compra será confirmada. Olha lá, vendido. Vamos comprar outro Elege e vamos colocar na B4, em cima do segundo Terrorbyte. Olha aqui, B4. Então vamos lá e vou colocar em cima do Terrorbyte. O Terrorbyte da B2 vai ficar lá porque a gente necessita dele para estar desbugando a vaga. Então devolvi o meu Avenger. Vou até a garagem, né? Aquela garagem que eu coloquei a moto. Vou pegar um carro de NPC. E vou colocar dentro daquela garagem que eu coloquei a moto, ó. Que foi na 9. Substituo. Pode ser em cima de um veículo que você queira perder também, tá, galera? Não tem problema, não. Eu é porque não tenho mais vaga aqui, então vai ser em cima dessa moto mesmo, ó. Coloquei o carro de NPC em cima da moto. Volto pro veículo e vamos até a boate. Estou mostrando passo a passo para quem não sabe, para quem tem dúvidas. Chegando aqui, a gente vai explodir este veículo. Olha só. Explodi. Vamos entrar na boate. Antes eu vou entrar na garagem do Terrorbyte para mostrar que a vaga está bugada. Então, vamos aqui na B2. Entra no Terrorbyte e vamos fazer uma mudança simples também. Olha só, setinha da direita, conserte, freio. E agora vamos sair da garagem com o Terrorbyte. Olha só, chegou aqui fora, vamos colocar a restauração aqui, vou deixar aqui mesmo na boate, vou só trocar o traje para dar o save, e vamos pro criador, tá, galera, onde a gente vai fazer uma nova sessão de convite, e assim que a gente retornar, obviamente, né, se tudo deu certo, a nossa vaga do Terrorbyte já estará desbugada, né? E aí eu sugiro que vocês queimem o Terrorbyte que está na B2, tá, galera? Por segurança, até mesmo por placa repetida, essas coisas. Então só fique com o original, ok? Dando uma acelerada aqui.
muito top, continua funcionando e tá aí. Vaga do Terror Byte desbugada, ok galera, sem nenhum problema. E o nosso Avenger também, né? Completamente modded, que eu vou mostrar aqui lá no complexo pra vocês, que tá tudo ok, tudo 0x0. Meu complexo agora, meu não, né? Do meu parceiro, o Vlad, agora está completamente full, completaço. Like no vídeo, é a única coisa que o pai sempre vai pedir pra vocês estarem nos ajudando. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo pra vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.